Olá, seja bem-vindo, sou Francisco Velázquez, professor aqui na DJ Ban EMC São Paulo. Hoje vou mostrar para vocês um dos pacotes de plugins mais completos do mercado, o Arturia V Collection 6. Trata-se de um pacote que incorpora pianos, órgãos e sintetizadores, recriações dos mais famosos e mais usados na história da música. Nesse pacote, você acha sintetizadores tão famosos como o Minimoog, o Prophet 5, o Jupiter 8, o CS-80. Além disso, as novas incorporações, o Buchla Easel, o DX7, um clássico da Yamaha, ou o CMI, uma estação de sampling and synthesis. Nos próximos minutos, eu estarei mostrando para você as principais características de todos esses instrumentos do V Collection 6. E estarei mostrando a integração desses instrumentos no Analog Lab 3. O Analog Lab 3 é um plugin onde você pode integrar esses instrumentos, tocar multicapa e interpretá-los e controlá-los desde os teclados da Arturia. Se você quer adquirir o Arturia V Collection 6 com os 21 instrumentos, acesse ao digiban.com.br. Nós oferecemos esse pacote a um preço promocional. Então vamos fazer uma passada por todas as ferramentas que o V Collection 6 oferece. Lembrando que o V Collection 6, todas as ferramentas, todos os pianos, teclados e synths que eu vou mostrar, podem ser abertos no formato plugin, como eu tenho aqui aberto dentro de um projeto do Ableton, ou a gente poderia abri-los em modo standalone, o que é bastante legal, por se a gente quer usá-los para criar nossos timbres, remanejar nossos presets e depois incluí-los dentro dos projetos que a gente esteja fazendo. Ok, o primeiro que vamos ver são os pianos, depois veremos os órgãos e depois os sintetizadores. O primeiro que a gente vai adquirir dentro desse pacote do V Collection é o piano V2. Um piano fantástico para cobrir as necessidades do produtor mais exigente. Um piano onde temos diferentes modelos, desde modelo americano, japonês, German, passando por diferentes estilos de piano como pop, classical, jazz. Um piano que oferece inúmeras possibilidades de edição, como edição de modelagem físico das cordas, do martelo, edição da mecânica do próprio piano, assim como posicionamentos dos microfones e um reverb e um delay estéreo para posicionar melhor o som do nosso piano. Um piano fantástico com uma sonoridade incrível. Para quem quiser ter todos esses modelos de piano disponíveis no seu computador. O segundo teclado do V Collection 6 é o Stage-73V. Um teclado que incorpora dois modos de uso, o modo Stage e o modo Suitcase. O modo Stage é o modo que incorpora um amplificador editável e quatro pedais de efeitos, onde podemos escolher flanger, phaser, chorus, analog delay, compressor e overdrive. Os órgãos que a gente pode achar na coleção do V Collection 6 trata-se do V3. O V3 incorpora um reverb e cinco pedais de efeitos como analog delay, phaser, chorus, flanger e overdrive. Além disso, podemos aplicar edição sobre a parte alta e baixa do teclado, assim como modulação das vozes através de envelopes, LFOs e step sequencer. Uma versão melhorada de um clássico da música como é o B-3. próximo órgão da marca é o Vox Continental, uma recriação de um dos clássicos da música. Um órgão com diferentes capacidades de interpretação, como o modo de interpretação multi-split, bass, lower e upper, reverberação, trêmulo e vibrato, e a capacidade de colocar diferentes oitavas no modo de percussão para mudar o timbre do nosso órgão. Um órgão fantástico, incorporado também dentro do V Collection. Na coleção você achará também o Solina, o famoso teclado string, com uma capacidade de edição enorme, diferentes fontes sonoras, como viola, violino, trumpets, horns, e um ensemble aplicável a cada um dessas fontes sonoras. Além disso, podemos trabalhar separadamente os volumes da parte alta e a parte baixa do teclado e editá-los nesse painel de edição independente. Por último, no Solina, temos a incorporação de um chorus analógico e um delay. O próximo teclado da marca é o Farfisa, um teclado fantástico, com uma edição incrível. Um amplificador, 5 pedais de efeitos, onde podemos escolher flanger, phaser, chorus, analog delay e overdrive. Edição da parte baixa, trêmulo, repeat e percussão do teclado, assim como componentes de afinação, volume, volume individual das partes do teclado e reverberação. O V Collection 6 incorpora um novo teclado, o Clavinet. Um teclado onde disponemos também de um amplificador, 5 pedais de efeitos, um flanger, phaser, chorus, delay, compressor, overdrive, um vocal filter e parâmetros de edição de modelagem física, como a ressonância da corda, release, tuning e componentes de dureza do martelo, assim como o posicionamento do amplificador do teclado. Diferentes posicionamentos para mudar a timbragem. DG, soft, medium, treble e brilho. Passando para os sintetizadores da coleção, o primeiro, Oberheim SEM V, uma recriação de um dos clássicos dos clássicos, com algumas melhoras, como a capacidade polifônica e o número de vozes, assim como também um painel de edição onde podemos aplicar até 6 curvas de key follow aplicado a diferentes parâmetros, um sequenciador que podemos aplicar até 6 parâmetros com diferentes direcionamentos, uma matriz de modulação e 3 efeitos, overdrive, chorus, delay. O próximo clássico da marca é o famoso Minimoog. Um dos sintetizadores mais usados na produção de música eletrônica. O famoso Mini-V é uma das melhores e mais fiéis reproduções do clássico do Robert Moog, com algumas melhoras, como um painel de edição que incorpora um sequenciador, LFO, um motion recorder para criar até 4 curvas de modulação editáveis, um painel de modulação e efeitos de delay, chorus e vocal filter. Um clássico da música eletrônica recriado pelo Arturia. O próximo synth da coleção trata-se do Prophet 5, uma recriação do clássico da sequência ciclo, onde temos um delay e um chorus agregado, assim como incorpora uma versão do VS do Prophet, uma versão com 4 osciladores, filtros digitais loopáveis, onde podemos fazer timbres rítmicos, um envelope de modulação para misturar as capas ou os osciladores de uma forma dinâmica, assim como uma matriz de modulação digital. Um sintetizador que, além das ondas clássicas, é possível escolher uma série de wavetables. Um sintetizador que revolucionou a história da música eletrônica. O V Collection 6 oferece a terceira versão da recriação do CS-80 da Yamaha. Com esse plugin, você poderá explorar territórios sonoros complexos, já que o CS-80 incorpora um painel onde você pode dividir o teclado em zonas, escolher a reprodução de cada zona, sendo Unison, ou voz por voz, que a gente pode escolher transposição, detuning e volume em cada uma dessas vozes. Um plugin que manipula a interpretação de uma forma dinâmica. Além disso, incorpora uma matriz de modulação e efeitos de delay e chorus. O CS-80 é um dos sintetizadores mais usados na música da história. O próximo sintetizador da coleção trata-se do Jupiter 8, um clássico da Roland. Uma recriação onde também temos diferentes funcionalidade como uma modulação chamada Galaxy, onde temos uma modulação tridimensional que podemos aplicar até 6 fontes de modulação, um sequenciador, edição de Velocity e Aftertouch direcionadas até 3 parâmetros do synth e incorpora efeitos tanto na cadeia de áudio como no final do patch. Um sintetizador que dispõe também de um arpejador e que pode ser interpretado em diferentes capas, solo, unison e polifônico, e dividir o teclado em duas partes, para dispor assim de dois timbres diferenciados. O Jupiter 8 é um clássico dos clássicos. No V Collection 6 também podemos achar o Matrix 12, um plugin que incorpora a edição das vozes por separado, onde podemos criar também zonas do teclado e trabalhar essas zonas com diferentes funcionamentos e programação. Além disso, dispõe de uma matriz de modulação de 40 slots, onde podemos criar timbres com muita vida e movimento. Disponemos também de dois efeitos, onde podemos agregar delay, phaser, analog delay, flanger, analog chorus e reverb. O Matrix 12 é um dos plugins mais versáteis da marca. Para aqueles mais atrevidos, o V Collection 6 incorpora uma representação do Moog Modular, um sintetizador modular de 9 osciladores, módulos intercambiáveis, um sequenciador clássico da Moog, filter bank, dual delay e chorus. Um sintetizador para explorar o som até territórios inconcebíveis. Outra versão modular que o V Collection 6 incorpora é o ARP 2600. Uma versão com inúmeras capacidades. Incorpora um chorus e um delay, um voltage processor para editar até duas fontes de modulação e também incorpora uma fonte de modulação interna, onde podemos editar curvas de modulação e aplicá-las a qualquer parâmetro do synth. Além disso, incorpora o famoso Sequencer Model 1601 da Roland, assim como inúmeras fontes de expressão através do teclado, velocity, aftertouch, o pitch bend. Um synth complexo para explorar o som de forma interminável. O próximo sintetizador que vamos ver já apareceu no V Collection 5. Trata-se do SimClavier. Trata-se de um plugin FM com uma edição de cada uma das partes ou vozes que o plugin pode executar. Temos duas visualizações, um painel principal onde editamos êmbulos de amplitude, o êmbulo harmônico e algumas características como o amplificador e características gerais do timbre. Temos uma visualização mais complexa para a edição dos envelopes, dinâmica do teclado, assim como cada uma dos parciais das vozes que o sintetizador reproduz. Podemos escolher o conteúdo harmônico do carrier, do modulator, assim como parâmetros de mixagem em cada uma das vozes, coros, modulação FM e ratio de modulação por voz, e também um painel onde podemos escolher entre flanger, phaser, chorus, delay, reverb e dub delay para aplicar efeitos nesse patch. Além disso, temos uma página de edição para os parâmetros gerais do synth. O synclavier trata-se de um sintetizador para criar qualquer tipo de timbre, perfeito para criar efeitos cinemáticos. Agora vamos com as novas incorporações do V Collection 6, o famoso Yamaha DX7, um clássico da música eletrônica. 6 operadores, com 32 algoritmos de uso entre eles, edição única e profunda de cada um dos operadores, onde podemos editar o funcionamento FM, filtros, polifonia global e aplicação de envelopes, onde se incorpora envelopes rítmicos, geradores de envelopes loopáveis para criar ritmos. Um sintetizador fantástico, brilhante. A matriz de modulação incorpora 24 slots e podemos dispor de phaser, flanger, analog delay, delay, analog chorus, reverb, um equalizador paramétrico, filtro, overdrive, destroy e compressor. 2 cadeias de efeitos que podem ser trabalhadas em série ou em paralelo. Além disso, o DX7 incorpora um arpejador e 4 macros editáveis para controlar funções dentro do synth. Um sintetizador brilhante, muito bem-vindo na nova coleção V Collection 6. A segunda incorporação do V Collection 6 trata-se do CMI, uma estação de sampling and synthesis dos anos 80 que a Arturia tem recriado para você. O CMI é um monstro da síntese. Podemos trabalhar desde sampling, time synth ou spectral synth. O CMI incorpora até 10 capas sonoras, onde podemos editar qualquer detalhe dentro dele. Podemos incorporar nossos próprios samples, trabalhar loops e editá-los com todas as funções que se espera dentro de um editor de sampling, tanto como início e final e duração do sampling, afinação, envelope interno, vibrato e portamento. Além disso, temos uma página de assignação de modulação, onde podemos editar o que se chama functions dentro desse plugin. Os functions são até 6 moduladores de envelope que podemos aplicar a qualquer parâmetro do synth. O CMI é um monstro da síntese, onde podemos criar texturas, trabalhar e manipular loops, além de incorporar um sequencer para criar nossas músicas, nossas melodias internamente dentro do plugin. Esse sequenciador incorpora um pattern select para poder trabalhar até 8 frases dentro do nosso sequencer. Além disso, incorpora um mixer para cada uma das partes e um mapeamento do teclado para separar essas partes em diferentes áreas do teclado. O CMI é uma ferramenta fantástica para o sound design. Uma das novas incorporações mais interessantes do V Collection 6 é o Buchla Easel, um sintetizador modular desenvolvido pelo Dom Buchla, considerado West Coast, um sintetizador para aqueles que gostem de explorar territórios sonoros diferentes, oscilador complexo com oscilador de modulação e algumas fontes de modulação sobre isso, como um sequenciador, um gerador de envelope e um pulser. Além disso, tem inúmeros roteamentos de áudio e modulação para você criar timbres muito mais sofisticados. V Collection 6 oferece uma versão atualizada do Analog Lab, uma ferramenta onde a gente tem organizado todos os presets dos sintetizadores, pianos e órgãos da marca. A integração com o teclado é perfeita, podendo trabalhar de forma integrada através de todos os modelos de teclados da marca. O Analog Lab dispõe de uma categorização dos presets, seja sintetizadores, pianos, órgãos ou multi. No modo multi, a gente pode trabalhar até dois sintetizadores, ou teclados, ou órgãos da marca simultaneamente. Nesse caso, eu vou escolher um SEM V e um CS-80 e posso interpretá-lo ao mesmo tempo. Através do teclado, eu posso escolher que capa que eu estou editando. Se quero editar o SEM V, se quero editar o Yamaha CS-80, ou se quero trabalhar no modo multi, através dos macros, que são editáveis tanto para a parte A como para a parte B, que eu estou reproduzindo dentro do meu preset. O Analog Lab é perfeito para quem quer levar o Arturia no palco. Através desse teclado, ou qualquer um da marca, a gente pode navegar de uma forma muito rápida e sencilla através de todos os presets que a gente queira tocar em cada momento. Além disso, a gente pode aplicar edição a cada uma das partes, volumes de cada parte, posicionamento esquerdo e direito, e até dois efeitos de envio que a gente pode escolher entre todas essas opções: flangers, phaser, chorus, delays, overdrives, destroy, vocal filter, para aplicar a cada uma dessas partes ou as duas ao mesmo tempo, já que trata-se de efeitos de envio. O Analog Lab é a ferramenta perfeita para a gente organizar todos os nossos presets e poder tocá-los de uma forma integrada através dos teclados da marca. Até aqui o review do V Collection 6. Fizemos uma exploração das ferramentas clássicas da coleção, tanto como as novas incorporações. E vimos a integração do Analog Lab com os teclados da marca, para poder reproduzir até duas capas integradas de forma perfeita com qualquer teclado da Arturia. Como você viu, o Arturia V Collection 6 é um pacote completíssimo. Você acha pianos com modelagem físico, órgãos clássicos, sintetizadores, recriações dos mais importantes synths clássicos usados na música eletrônica. Além disso, você acha o Analog Lab, onde você pode controlar todos esses plugins de forma integrada através dos teclados da marca. Nesse vídeo, você viu as características mais importantes de cada um desses plugins oferecidos nesse pacote. Futuramente, aqui na DJ Ban EMC São Paulo, teremos um curso específico para usar essas ferramentas no contexto da produção musical. Lembrando que são ferramentas que integralmente formam parte do curso de síntese sonora aqui na DJ Ban. E se quiser adquirir esse fantástico pacote do V Collection 6, é só acessar no nosso site digiban.com.br. Muito obrigado à Arturia pelo suporte, como sempre, a DJ Ban. Até a próxima!